Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui no local, ok? Eu vou estar entrando aqui, certo? E atualizando aí para as pessoas que seguem o canal, para quem conhece aqui o The Boiler Room. Vou estar explicando para as pessoas que estão chegando o que é o The Boiler Room, ok? E tentar algumas coisinhas aí para ver se reagem. Se tem uma reação, uma química, uma conexão, certo? Porque aqui, para as pessoas que seguem, sabe que aqui é o quartinho onde eu coloco os resgates feitos dos lugares onde eu faço as filmagens, certo? E eles acabam ficando aqui nesse isolamento, certo? Para que outras pessoas não acabam não se confrontando com isso, certo? Nos lugares que é óbvio que as energias, muitas coisas, né, são vindas de certos atos do passado que acabam ficando sim no local mesmo, fazendo resgate, mas pelo menos já é como se fosse um alívio no local, ok pessoal? Então é isso, vou estar entrando aqui agora mostrando para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
ok? Bom, é isso aí, pessoal. Deixa eu segurar aqui. Espero que a lanterna esteja legal pra vocês aí. Ok? Virar pra mim aqui. Fica escuro, né? Uma coisa escura. Olhando assim. Vou estar sentando aqui, explicando um pouco pra vocês. Mas passando aí pra... Na memória de cada um. Certo? Cara, eu vou falar pra vocês, ó. Eu aqui conversando com vocês aqui dentro de um lugar desse... Já me embrulha o estômago, tá? É, sim, fortes dores de cabeça, ok? E olha isso. Você tá louco?
Enfim, vou passar rápido uma recordação aqui, tá? Para as pessoas que conhecem, legal. Para aquelas que estão chegando. Opa, opa, você é louco? Rapaz. Deixa eu dar uma olhada aqui, cara. Pera aí, pessoal, deixa eu dar uma limpada aqui nessa lente. Seguinte, toda vez que eu pego a câmera. É isso. Agora sim, eu acabo pegando ela, fica digital aqui, não é legal. Então, eu vou estar dando uma passagem rápida aqui para aquelas pessoas que já conhecem, né? Um pouco de paciência ao mesmo tempo, recorda, é bacana, né, pessoal? Tá? E para aquelas pessoas que estão chegando, eu vou passar rápido aqui, recordar aqui os lugares, certo? Falando aqui para vocês, ok? E espero que vocês curtam os vídeos, porque todos estão aqui no canal, certo? Para aquelas pessoas que ainda não conhecem, conheço, pessoal, porque tiveram passagens aqui que hoje eu já não gravo mais nos lugares, porque ou já foram demolidos, ou pessoas adquiriram, certo? Adquiriram e. Ah, essa boneca parece que tá querendo virar para mim aqui, vocês não têm noção, cara. E a temperatura aqui é diferenciada, não gosto de ficar muito com essa porta aberta aqui, certo? Mas são lugares que pessoas às vezes já adquiriram e reformaram, certo? E é isso. Passando aqui para vocês rapidamente, tá? Espero que vocês curtam aí. Para quem ainda não conhece os lugares que eu vou estar dizendo aqui, espero também lembrar os nomes aqui, porque são tantos títulos, né? Mas pelo menos os lugares aqui, se eu não lembrar os títulos direito, vocês vão estar recordando aí, tá, pessoal? Eu vou estar recordando com vocês também. Certo? Vou ser rápido aqui, pessoal, porque já começou a estralar aqui o negócio, certo? Ah, sim, uma conexão e ela vem, quando ela vem pesada, certo? Para quem recorda aqui, ó, tá? É Lucifuge, aqui, ok? Rofocale, aqui, ó. Aquela igreja, bacana. Tempo carnal. Isso aqui foi usado na casa do Lúcio, certo? Como algumas coisas, isso aqui é o tempo carnal. Essa vela, ó, a situação que ficou, pessoal, do local lá, certo? Tá? Isso aqui, ó, foi o celeiro, certo? Bacana. Também aqui, ó, o lugar lá que já está sendo demolido, talvez já nem exista mais. Esta aqui foi lá de Joinville. Numa mansão que eu gravei com o André, fiz o resgate, cara. Pensa trazer isso aqui de Joinville pra cá, pessoal, tá? Essa xícara aqui também foi lá no Ricardo. Aquela vela também foi do Lúcio, tá? Isso aqui é uma passagem que eu tive. Essa cadeira que vocês estão vendo aqui, certo? Essa cadeira que vocês estão vendo aqui, deixa eu ver uma melhor posição para segurar aqui. Deixa eu ver se eu preciso dessa outra lanterna aqui, pessoal. Não sei se eu vou precisar, cara. Eu tô tentando segurar aqui. Essa outra aqui, essa cadeira aqui, ó. Foi da casa bizarra lá, pessoal. Onde existe mais outras duas cadeiras lá no local. Cara, cê é louco, lugar pancado, o armário se arrastou lá, a porta voou. Cara, foi pancada. Lá em cima também, tempo carnal, certo? Aqui, ó, foi daquele tiozinho, certo? Onde a sogra dele faleceu lá no local, certo? Pra quem conhece aqui, ó, Tormentos, né? Não. Aqui é Fronteiras do Sobrenatural, certo? Aqui, ó, foi onde eu gravei. Opa, apertei sem querer aqui, pessoal. Ah, tá. Olha isso. Só que tá caindo os pelos do negócio. Repara aqui, ó. Opa, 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 opa. É difícil dar tanta explicação para vocês num lugar desse aqui, tá, pessoal? Tem a placa lá, ó, do Tormentos na Escuridão, lá do. Esse vaso também é de tempo carnal, tá? Essa estátua aqui, eu trouxe ela de Joinville, foi gravada lá com o André, lá numa mansão. Para quem lembra disso aqui, ó. É o local ali aonde está sendo demolido, acho que nem existe mais. Isso aqui foi gravado o celeiro, certo? Tem coisas ali de Tormentos na Escuridão gravado. Opa! Olha esse quadro aqui, ó. Tormentos na Escuridão gravado lá no Lúcio. Isso aqui também usei lá no Lúcio. Essa cadeira aqui também foi naquela casa lá bacana, onde tem outras cadeiras dessa, cara. Os armários vieram para cima ali, tempo carnal, certo? Aqui, ó, foi gravado lugar onde tem aquela outra igrejinha também, naquela casinha bacana, tá? Esse aqui, ó, foi feito ali a colônia, cara, você tá louco, pancada. Ali foi essa boneca, foi Tormentos na Escuridão. Foi a primeira primeiro resgate que eu fiz lá no local, certo? Essa boneca aqui, ó.
foi gravada lá naquele tiozinho, hoje eu não gravo mais lá, certo? Já foi feita a finalização, ele reformou o local, certo? Cara, é bizarro, não é, pessoal? Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Cara, eu vou falar pra vocês, arrepia até minha canela tá nesse lugar aqui, pessoal. Olha isso aqui, ó. Tá caindo até o pelo, pessoal. Dá uma olhada, ó. Isso aqui é pelo, ó. Tá soltando. Isso aqui, ó. Já feito o resgate na escola abandonada. Ali foi... onde abriga a entidade. Fronteiras do sobrenatural. Tormento... tempo carnal. E como outros aí, pessoal, que vocês estão vendo aqui, ó. Isso aqui, ó. Foi no celeiro. Cara, já vi esse telefone discar na minha frente, cara. Foi impressionante, tá? Ali foi numa ponte. Essa boneca aqui, cara, impressionante. Muitas coisas, pessoal. Pra quem lembra, Invocação do Mal ali, ó. Invocação do Mal, cara, muitos anos. Opa, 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 opa. Casa das Almas, Casa das Almas. Aonde abriga a entidade? São Cipriano. A energia é forte aqui, pessoal. Difícil estar explicando pra vocês, cara. Mas eu preciso passar rápido aqui. Opa! Não gosto de estar deixando essa porta aberta também, tá, pessoal? Outras coisas que eu fiz resgate, gente, tem canal, certo? E que foram pancadas. Invocação do Mal. Ali, Lágrimas de Sangue. Casa Poltergeist. Tormentos na Escuridão lá, pessoal. Tormentos na Escuridão, cara. Deixa eu pôr um zoom nessa câmera aqui, que ela tá dando uma travada agora nesse zoom, cara. Não é possível. Datilografia. Cara, essa Branca de Neve também foi pancada. Igreja lacrada por um padre, Casa das Almas, é assim. Olha isso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha aqui, ó. Essa boneca, eu tô tentando posicionar a lanterna aqui, pessoal. Deixa eu ver se eu... Olha aqui, essa boneca, cara. Essa boneca, pessoal. Ela sai isso aqui no corpo dela, ó. E fica escorrendo, ó. Olha isso aqui, ó. Deixa eu tirar essa outra aqui. Olha isso, cara. Dá uma olhada como mina do corpo dela, cara. É impressionante, pessoal. É impressionante isso aqui, minar do corpo dessa boneca. E assim como muitos outros, tá? Ali mesmo, ó, Cinzas da Vida. Aqui foi... Casa Poltergeist. Opa! Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vou aproveitar esse momento aqui, tá? Que vocês estão vendo aqui a conexão que há aqui no local, certo? Como muitos outros ali, ó. Hotel Assombrado. Cara, você é louco? Tem muitas coisas aqui, pessoal. Cara, hiper mega pancada. Opa, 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 opa. Pessoal, cara, hiper mega pancada. Opa, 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 opa. Eu vou estar fazendo o seguinte, tá? Deixa eu... Vou deixar essa lanterna aqui de alguma forma. Vai ser com a lanterna de teste. Deixa eu ver se vai ficar muito escuro, pessoal. Ou então eu uso a outra, tá? Essa que tá aqui no peito. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou estar pegando essa vela, certo? Eu vou estar dando uma posicionada nela aqui, ó. Ok?
Vou fazer o seguinte, deixa eu ver se eu consigo colocar essa câmera aqui, ó. Tá? Pra mostrar pra vocês. Eu acredito que aqui a câmera deve estar pegando aqui, certo? Eu vou estar filmando ela aqui. E detalhe, essas velas vermelhas aqui não acendiam lá, tá? E olha o jeito que elas ficaram. Olha o jeito que elas ficaram. Vou mostrar pra vocês agora. Antes eu vou pegar aqui um copo d'água que tá aqui. Está aqui um copo d'água. Cara, ficou uniforme o tempo, já caiu até terra. Deixa eu jogar um pouco fora aqui. Ah, mas vocês vão entender o porquê, certo? Agora deixa eu pegar a câmera aqui pra ver como é que tá, pessoal. Aqui no lugar, deixa eu ver se isso aqui tá ficando na frente, que às vezes pega, ó, tá vendo aqui, ó, deixa eu ver se tá pegando aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo um negocinho aqui, aí acho que é alguma coisa, então é a própria correia aqui da câmera, certo? Aliás, deixa eu virar aqui pra mim. Eu vou estar acendendo essa vela, entrando em comunicação com o que é aqui no lugar, fazendo umas perguntas como eu fazia em tempo carnal, ok? Como é que eu vou fazer aqui pra isso aqui ficar claro aqui, certo? Seguro, e ao mesmo tempo da pergunta eu vou estar colocando a água na boca, tá? Pra vocês não acharem que sou eu que vou estar entrando em comunicação ou fazendo alguma coisa aqui, ok, pessoal? Tá? Então vai ser assim. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Eu quero que vós diga algo pra mim se estiver presente nesse momento. Vocês viram que eu cuspi a água aí, né, pessoal? Eu vou estar acendendo novamente, certo? E perguntando, porque vocês viram que existe uma energia aqui no local.
Cara, isso vem mentalmente, cara. As palavras vêm mentalmente, pessoal. Vocês não têm noção. A energia que existe aqui nesse local, sabe? Que está aqui e não tem como sair daqui. Responda com sim. Se tudo que existe aqui é algo maligno. Interaja comigo o que há aqui no local. A minha presença te incomoda nesse momento aqui? Apareça aqui pra mim. Diga algo. Cara, olha. Olha aquilo, pessoal. Dá uma olhada naquilo, olha aquilo, eu falo pra vocês, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada, cara. É impressionante, não é? Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Cara, é impressionante ou não é? Cara, você tá louco. Aqui eu esqueci de falar pra vocês, pessoal. Isso aqui foi feito de onde o cara se enforcou. Eu sei que existe algo aqui nesse local que vai estar interagindo comigo nesse momento. Então entre em contato comigo o que há aqui no local. Eu peço que vós entre em comunicação comigo o que há aqui no local.
Opa, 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 olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Deixa eu tirar aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara, impressionante, hein? Cara, você é louco, cara. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, olha balançando. Olha isso balançando. Cara, a cadeira veio aqui pra cima de mim, olha aqui balançando. Cara, é impressionante, eu vou estar finalizando aqui, ok, pessoal? Eu vou estar finalizando aqui o vídeo. Cara, foi impressionante ali, ó. E tudo aqui, opa, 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 minha nossa, cara. É isso aí, pessoal. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, olha aqui, ó. Olha aqui como é que eu enrugo o couro dentro desse lugar aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Cara, não é fácil, né? Não é fácil. Opa. Ah, os dois braços aqui enrugados, pessoal. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem. Olha aqui, ó. Olha a forma da vela. Olha aqui a forma da vela, cara. Olha isso. Olha isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Please, I need a shot and I'm begging up.